Por que que existe aquela mulher com sensualidade, com autoestima, enquanto outras não conseguem ter essa capacidade? Às vezes a pessoa fala, ah, mas é que aquela ali não tem os atributos físicos necessários para ela ser atraente. Mas isso tá muito equivocado. O que a gente mais encontra são mulheres que são fora do padrão, fora do que é considerado lindo na sociedade, belo na sociedade, mas mesmo assim elas são mulheres irresistíveis e atraentes. E isso também acontece com o sexo oposto, com os homens. Existem homens que não têm os atributos físicos mais favoráveis, mas mesmo assim eles nunca, nunca ficam sozinhos. O que que eles fazem de diferente? Com certeza, para uma pessoa chamar atenção, para ela ser sedutora, tá muito além dessa casca que a gente apresenta para a sociedade. É claro que isso favorece aquelas pessoas que têm um interesse mais superficial, mas não são atrações superficiais que trazem aquelas relações profundas. As relações com mais intensidade, onde se envolve emoção, onde se envolve afeto e também, como consequência, se tornam relações mais duradouras e felizes, não são criadas só a partir dessa casca. É algo muito, muito mais profundo. E para falar desse assunto, eu vou ter que falar da entidade que é muito, muito pouco conhecida dentro da Umbanda, que é Pombagira. Mas antes, deixa eu mostrar para você, olha, gente, estes são os perfumes consagrados de Pombagira da nossa loja. O link tá aqui na descrição, é a loja Beleza de Padilha e também vai aparecer o WhatsApp aí na tela, caso você tenha interesse. Por mais que esse vídeo não tenha o intuito de esclarecer quem é Pombagira, eu vejo a necessidade de abordar e repetir isso várias vezes. Pombagira não é só para arranjar namorado, para arranjar marido, companheiro, ela não é uma entidade que é voltada apenas para essa finalidade. Ela é uma entidade que tem no seu poder, no seu reino, a capacidade do estímulo, do desejo na vida daquela pessoa. E eu digo e repito, porque nunca é demais, desejo de ser mãe, desejo de fazer uma pós-graduação, desejo de comprar uma casa, desejo de fazer um curso. Quando nós estamos falando de todos esses aspectos do desejo, a gente está se referindo à Pombagira. Claro que o desejo de ter uma paixão, o desejo de ter um namorado, um marido, também são forças de Pombagira, mas não são apenas esse tipo de desejo. São os desejos da sua maneira mais profunda e em todos os sentidos da vida. E agora eu vou falar para você cinco atitudes poderosas que fazem você ter a vibração dessa entidade maravilhosa na tua vida, no dia a dia, para que quando você saia, não só os outros te vejam, mas você se veja. Você perceba o quanto você é maravilhosa, o quanto você é incrível. Existem algumas atitudes que são bobas, mas que elas são capazes de fazer verdadeiros milagres. Mas é claro, não vai ser fácil. É algo que você vai ter que construir aos poucos. São condutas, são comportamentos, pensamentos, rotinas que devem ser modificados. É praticamente a gente mudar como pessoa, literalmente, mas é algo que não é possível de ser feito assim de uma hora para outra. Então tenha muita paciência nesse processo. Aos poucos você vai conquistando cada espaço necessário para você conseguir ter essas atitudes, esses comportamentos e pensamentos na sua vida como algo natural. E aí, por consequência, Pombagira vai estar próxima de você. E aí sim, você vai chamar os olhares de todo mundo. Em quinto lugar, eu vou trazer para você, olha, sorrir e ser bem-humorada. Além do sorriso, um senso de humor apurado é algo que chama muito a atenção das pessoas. Pessoas que são sorridentes, elas são entendidas, mesmo que no subconsciente, como pessoas inteligentes, pessoas amigáveis e sociáveis. E o sorriso, ele tem a capacidade de criar uma conexão entre os indivíduos. E o que mais a gente pode dizer? Pombagira está totalmente atrelado ao emocional. Então, cria essa conexão com a pessoa de uma maneira de dentro para fora. Em quarto lugar,
ter empatia, compreender as emoções das outras pessoas. As pessoas, elas só se sentem confortáveis e atraídas por aqueles que se preocupam com elas. Por isso, ter esse comportamento empático faz toda a diferença para que você seja percebida com uma atração e com outros olhos. Em terceiro lugar, gente, eu acho que essa aqui todo mundo sabe, né? Olha só, cor de pombageira. Cor de pombageira. Investir na cor vermelha. Não é à toa que a cor vermelha, ela é associada em várias culturas à paixão, à atração, a desejo. E, inclusive, a ciência confirma tudo isso. Existem algumas pesquisas que mostram que a cor vermelha aumenta a percepção das pessoas de terem atração por aquela pessoa. Quando ela tá na roupa, em algum acessório, em algum adereço, no cabelo. Em segundo lugar, gente, demonstrar autoconfiança. Olha só como que é o comportamento de Pombagira. Pombagira, ela tem essa personalidade de autoconfiança. Ela sabe de fato quem ela é. Ela sabe que ela é forte, ela sabe que ela é bonita, ela sabe que ela é poderosa. E esse comportamento de autoconfiança não é à toa, né? Que a gente viu numa época aí na TikTokização, tô falando errado de propósito, para que as pessoas começaram a falar de se sentirem atraídos pelas entidades, né? Por malandro, por navalha, por pombagira, por Exu. E aí então a gente teve que trazer, gente, a entidade não é para isso, a entidade não vem com esse propósito, com essa finalidade. O propósito da espiritualidade é bem diferente. Então, a gente vê que esse comportamento de autoconfiança é algo que faz com que as pessoas tenham atração por você. Então, eu digo mais para você, mulherada aí que me acompanha, hein? Além de você poder mostrar essa autoconfiança quando você tá na rua, quando você tá andando, você tem que andar primeiro, né, com os ombros posicionados corretamente para trás. Isso não vai favorecer somente essa autoconfiança que você vai demonstrar para os outros, mas isso vai trazer essa autoconfiança de dentro para fora. Isso também vai fazer com que o seu corpo tenha uma postura que fique muito mais curvilínea, então automaticamente pode ser que chame mais atenção também. Então, ombros para trás, peitos para frente e aquela postura reta, totalmente correta. Vai fazer com que você também chame mais a atenção. Porque automaticamente essa postura vai fazer com que você tenha autoconfiança. Biologicamente acontecem mudanças de elementos de química dentro do nosso corpo que fazem com que a gente sinta essa energia. Isso estimula dentro da gente essa energia. Porque pessoas confiantes automaticamente fazem com que as outras tenham atenção voltada para elas. Elas são automaticamente consideradas atraentes. Confiança da pessoa está totalmente atrelada à sua autoestima. Quanto mais confiança você demonstrar, você vai mostrar que mais autoestima você tem. E quanto mais autoestima você tiver, mais curiosidade as outras pessoas vão ter e mais elas vão se sentir atraídas por você. Mas olha, é importante que você compreenda que a confiança não pode se tornar arrogância, tá? Porque a arrogância faz com que seja totalmente contrário o que acontece. Porque a arrogância faz que seja totalmente contrário à percepção das outras pessoas. Você tem que ter confiança e não tratar mal os outros com a arrogância. E agora, em primeiro lugar, é para quando a gente chega num estágio a mais. Quando você já está num outro processo, onde você já tem mais algum contato com aquela pessoa que já está na sua vida, na sua rotina, no seu dia a dia. Falar ao ouvido. Isso é algo que atiça de um jeito, minha filha, que olha só, você vai ativar a pombagira aí dentro de você, você não vai ter noção. Esse comportamento, essa atitude poderosa vai fazer você ser uma e ser outra. As pessoas vão olhar para você e vão falar assim: o que que aconteceu com a fulana? Olha como ela está. Ela tá diferente. Ela parece que tá com um brilho diferente no olhar dela. Ela tá mais bonita. Você vai reparar que isso vai acontecer. Existe até estudo que fala que falar no ouvido cria uma relação de intimidade entre a pessoa. E falar baixo estimula o emocional, que está totalmente ligado em Pombagira. Então, se você analisar, dá para você aplicar isso em várias questões. Numa delas, até mesmo com o seu namorado, por exemplo. Se você tiver ali num momento de namoro e tal, você falar baixinho, falar no ouvido mais pausadamente.
Isso automaticamente vai fazer ele te perceber e ter mais atração por você. Bom, gostou desse conteúdo? Tem muito, muito mais conteúdo aqui nesse canal, similar a esse, onde eu trago informações pertinentes a respeito das entidades e da Umbanda. Mas se você quiser se aprofundar um pouquinho mais a respeito de tudo isso, com uma forma simples, um linguajar fácil de compreender, mas olha só, é nível iniciante, tá? Você que já é de um passo um pouquinho mais avançado, esse projeto que eu ofereço aqui para você não é para você, tá? Esse é um projeto mais iniciante, básico. Nesse projeto é o Caminho do Axé. Primeiro link aqui na descrição. Você vai conseguir compreender, dá uma olhadinha ali na página que tem todos os módulos que a gente oferece dentro do Caminho do Axé, para que você veja se este conteúdo realmente de fato vai preencher aquilo que necessita ser preenchido dentro de você. Então, se você quer seguir essa jornada espiritual junto comigo, segue com a gente no Caminho do Axé. É o primeiro link aqui na descrição. Então, um beijo para vocês, muito axé e até o próximo vídeo.